Tudo pronto. Você tá bem? Promete uma coisa. O que quiser. Se isso não der certo, já sabe. Vai dar. Eu não tenho muito tempo. Eu quero poder me despedir. Não vou te perder. Eu jamais vou te deixar partir. O sinal tocou por uma razão. Por favor, sentem. Cheguei! Bom dia, classe. Hoje vocês vão conhecer o seu novo professor. Oi. Eu sou o Pete. O senhor Parker, hoje é o nosso dia de sorte, porque essa é aula de física e física é demais. Já pensaram como alguns insetos e pássaros e répteis conseguem correr sobre uma lagoa? Eu explico. Tensão superficial. Banheiro? Tá bom. A tensão superficial tem tudo a ver com coesão. A equação é tensão superficial, gama, pode ser calculada como a força exercida sobre a superfície de um líquido. F dividida pelo comprimento, C, da linha sobre a qual a força... Alguém pode... Eu preciso de ajuda. Senhor Morales, né? Tem certeza que não é uma coisa que você dá conta sozinho? Eu tenho. Beleza, classe. Leiam capítulo 4, ou 5, ou qualquer um. Miles, eu preciso desse emprego. Se a diretora aparece e vê que eu não tô lá, eu vou ser demitido. Eu sei, mas você tem que ver isso. Justo hoje, eu vou ser demitido. Thank you.
A diretora Evan já tá me odiando por causa do atraso de hoje. Mano, eu falei pra você chegar na hora. Vai dar tudo certo. A gente logo volta. Ótimo, porque vão revisar minha inscrição pra faculdade hoje. Ah, terminou a redação? Nem comecei. Ah, bom, então vamos pra cidade cuidar do Marco logo. Hoje, pro Clarim? Eu ainda não acredito que o JJJ é o seu novo chefe. Tô adorando a nova direção. Rapidinho, se eu deixar ele pianinho. Então, o que tá rolando com o Marco? Faz anos que a gente não se enfrenta. As testemunhas disseram que ele tava correndo pela Broadway, falando nada com nada. Parece que ele tava nervoso, paranoico, alucinado. Ele explodiu de repente. Nossa, espero que a gente acalme ele. Eu já vi gente perdendo o controle assim. Cuidado. Ainda bem que tem dois Spiders agora. Boa sorte. Valeu, MJ. A gente pode ter que usar aquele projetinho nosso. Nem pensar. É protótipo. A gente nem testou. Mas você trouxe, né? Deixa quieto. Achou ele! Marco! Spider! Mas que... é o Sandman! A MJ não tava brincando! Vamos ajudar antes que ele machuque alguém! Ou ele mesmo! Será que ele tá com fome? Vou jogar um lanche pra ele! O cara pirou mesmo dessa vez. A gente tem que parar ele. Rápido! Vou mandar o troço de volta pra ele! Tá armando alguma coisa! Eu tinha esquecido como a areia dói! Qual é o plano? Mantenha ele ocupado! Eu tive uma ideia! Ai, droga. Ainda tá bravo depois de tanto tempo, Marco? Você devia fazer yoga. Acho que ele prefere pilates. Eu nunca disse que ela era boa. Era pra ser um dia normal. Aula de física, bater uns papos estranhos na sala dos professores. Vai ficar tudo bem! Te peguei! Spider-Man, você consegue fazer essa entrega? Ela é especial. Vou deixar! Mini Marcos? Eu queria saber fazer isso. Eu levei o cara pro chão, mas ele vomitou no meu traje. Ele não foi o único. O Sandman acabou de vomitar os colegas novos. O quê? Ele consegue fazer isso? É o que parece. Vem pra cá. Foi mal, mas quem é? A diretora é. É claro, a diretora... Os estudantes foram evacuados da sala de aula. Cadê você? Ah. Senhor Parker! Eu
Esqueci! Uma coisa no meu carro! O que foi isso? Nada! Eu só... Funcionou? Quer dizer, eu tô voltando agorinha! Volte aqui e supervisione seus amigos. Ou eu vou ter... Isso não parece bom! Eu tô chegando! Como é que você tá? Miles, a diretora Evans ligou. Ah, mano! Eu vou ser expulso! Ah, você só tá cabulando aula. Eu abandonei os alunos no meio de uma emergência na cidade. É, você tá ferrado. Sandman. Eu sempre odiei esse nome. Eu sei que você tá com raiva de mim. Não tem nada a ver com você. Me deixe em paz! Eu quero ajudar você. Mas vai doer primeiro. Parece que ele não ficou muito feliz em te ver. Parece que ele não curte uma nostalgia. Me solta, senão eu te mato. Não tá ouvindo. Vamos a outra estratégia. Uau! Ele odeia água. O ombro dele já tá molhado. Aposto que ele também não gosta de eletricidade. É minha mente. Mas vamos a mais água! Vou lançar teia nele enquanto eu carrego. Vou deixar a água fluindo enquanto isso. Tudo. E a gente tava muito estranho na aula. Eu sabia que eu não devia dar aula pra gênios. Você quer mais? Agora dá pra chegar perto. É pro bem de vocês. Valeu, Genki!
acha que ele tá onde a gente quer? Tá, eu confesso que eu falei sempre demais. E ele tá ficando maior. Continua subindo. A gente tá muito perto. A caixa d'água. Spider-Man! Eu só queria ter uma vida normal. Que nem todo mundo. Assim não vai rolar, Marco. Pra um cara como eu, não tem outro jeito. Isso tá saindo do controle! Eu fui pro lado de fora. Continua subindo, eu te encontro no telhado. A caixa d'água é nossa única chance. Cadê você, Pete? Volta. Fica aqui. Aí! Deve estar ocupado. Vai ser um dia longo se não rolar a caixa d'água. Não para não, Miles. Eu só queria uma vida normal. Você ainda pode ter isso. Já é tarde demais. Vai, mano! Por que o Marco não faz castelinho de areia? Mãe, tá tudo bem? Eu tô com o Pete. Eu sei. Vocês estão em todos os canais. Tô indo pro centro ajudar com os recursos e suprimentos. O Kent tá segurando as contas na escola? Tá, mas eu tenho que falar com o conselho. E a diretora acha que eu tô... Escuta, eu falo com a diretora. Nova York precisa de você agora. Melhor mãe do mundo. E por favor, tome cuidado. Te quero, meu filho. Como minha mãe disse, não vou decepcionar Nova York. Isso na minha redação. Eu ia entrar em qualquer faculdade. O Spider-Man ia entrar. Tá. Pensa nisso depois, Miles. Como tá indo, Spider-Man? Tô quase lá. A caixa d'água é nossa. Na real, agora é dele. E aí, foi mal. Eu perdi. Ele tá tentando me engolir! Vamos dar um copo de água pra ele! Conseguimos? Não? Usa os brinquedos novos! A última atualização do traje não era estável, mas... é agora ou nunca! As asas de teia estão voando! Mas a gente ainda não saiu dessa. O Mark está na praia do Pier 4. O que acontece se ele pegar toda aquela areia? Acho que ele já pegou. Vem pra cá logo, Miles! Eu tô vendo ele! Eu tô logo atrás de você! Miles? Miles! Onde é que eu fui me meter? Você tem que se acalmar, Marco! Gente inocente tá em perigo! Você se importa com as pessoas, mas não comigo.
Elas não escutaram o mar, mas não vão ignorar o centro. Se absorver energia suficiente, eu mando direto pra ele. Se quer que eu seja atingido pelo raio? Você aguenta? Eu tenho um jeito de descobrir. Como você disse, bora usar os brinquedinhos. Eu tô com areia em tudo. Ah! Ah! Marco, vai ficar tudo bem. As coisas não andam nada bem. Tem muito tempo. Se quiser ajuda, eu tô aqui pro que precisar. Eu acho que vocês é que vão precisar de ajuda. Quando vierem atrás de vocês. Atrás da gente? A idade deixou você lento, Sergei.
você não vai chegar lá. Tô na sua cola faz horas e você nem se deu conta. Pedi alguém à minha altura, e isso é o que me trazem. Senhor, que tal uma nova área de caça? Acenda um fogo. A grande caçada começou. Pete, tá vendo isso? Espera um pouco, Miles. Resolvido. Você vai ficar bem. É, aqui tá igual. Ô, Genk. Eu sei. A telecomunicação da cidade está com um problema. O que está rolando com os pedidos que chegam? Eles entram numa fila, mas... Calma aí. Eu vou tentar uma coisa. Vai rápido. Antes do aplicativo bipar, havia um pedido de socorro na Liberty com a Broadway. Tô indo para lá. Que confusão. Marco, o que que deu em você? Tá bem ali. Vou te salvar, aguenta aí. Você tá bem? Agora tô. Obrigado. Spider, o chefe precisa de ajuda. Spider, tem um minuto? Eu tava falando com a delegacia, mas a ligação caiu. Temos que passar pra avaliar a situação. Deixa comigo. Senhor Parker, você me ajuda a restaurar o aplicativo? O que precisa? Vai até o topo do prédio na World com a Lafayette. Qual é o plano? A rede de comunicação vai demorar horas pra voltar, então... a gente vai criar a nossa. Trabalho difícil. Quanto tempo você ficou planejando isso? Ah, eu sonho com isso desde o 8º ano, mas planejei nos últimos 2 minutos, eu acho. Por aí. O que é tudo isso aqui? Um estudo ambiental de uma nova startup. O lançador é para sensores climáticos de alta altitude. E essa startup deu permissão? Deu. Eu falei com o chefe. Ele é gente fina. Pareceu animado em ajudar o Spider-Man. Beleza. Me fala o que fazer. Você ainda tem a impressora 3D nos lançadores de teia, né? Você vai ter que construir uma coisa bem rápido. Eu mandei os projetos.
Recebi. Isso parece um drone. A gente não espiona as pessoas, Genk. Ah, não. Não é pra espionar. O pessoal manda mensagens pro app e elas passam por esses drones. São pontos automatizados de retransmissão serial adjacente. P-A-R-S-A. Será que eu ganhei um parça? Ganhou? Eu era tão fofo no oitavo ano da escola. Tá bom, então... Como a gente faz isso, Bora? Tem muito tráfego de sinal. Então, tenta seguir o caminho que eu marquei no seu visor. Vamos ter um sinal mais claro. A rede local deve estar online. Vou avisar os usuários do app. As denúncias logo vão começar a chegar. Deu certo! Tamo de volta. Pronto! Eu recebi a denúncia. Pra trás! Vamos lá! Andem! A gente tem tempo. A polícia tá muito ocupada com toda essa areia. Agora vamos fazer a limpa aqui. Vai, entram logo! Ele tá aqui! Esmaguem! Roubo de armas? Não comigo aqui! Segue o plano! Quem teve a ideia de fazer um clube de armas na cidade? Vou acabar com você! Acho que eu vou criar uma petição pra substituir os clubes de armas por coisa melhor! Tipo um clube de elogios! Elogio não machuca ninguém! E é de graça! Por exemplo, você apanha bem demais! Parabéns! Sai da teia, rápido! É uma ideia e tanto! Menos armas, mais elogios! Ali, ele tá lá em cima! Era uma gangue grande. Se aproveitando enquanto a cidade tá coberta de areia. Queria saber o que deu no Marco. Tem mais vindo aí. Vamos dar as boas-vindas, no estilo Spidey. Você tá no caminho! Pois é, é um dos meus superpoderes. Ô, gente, meu aplicativo não voltou. Eu sei, eu tô tentando ser criativo. Me dá um minuto, eu te ligo depois. Ai, mano, você acha que ele tá bravo comigo? Estresse parece raiva às vezes. Só continua procurando gente pra ajudar. Agora você parece bravo. Não tô bravo, Miles. Só tô focado. Minha mãe sempre fala isso quando ela tá brava. Qual é? Você me conhece há tanto tempo. Quando foi que você me viu bravo? Deixa eu ver... Foi uma pergunta retórica. Lembrei daquela vez que a gente tava jogando na sua casa e você tava perdendo todas. Eu não tava bravo com você. Eu tava bravo com... o universo! Uou! Eu tenho teias! Beleza. O app novo tá compilando. Achei que já que a gente tava mexendo nele, era bom fazer um upgrade. Não precisa ser todo bonitão, a gente só tem que ver as denúncias. Verdade. Enquanto tá atualizando, é melhor ampliar a rede. Vamos falar com o Miles. Ali, ela não tava conseguindo respirar. Tá ocupado, Miles? O que você precisa? Vai até o topo daquele prédio aí perto.
Oh, você parecia irritado antes. Tá tudo bem? Tá. Aqui tá rolando muita coisa, e eu tô com fome, e a máquina de venda só tem aquelas bolachas com pouco sódio. Ah, mano, que ruim. Fazer o quê? Viu? Eu tô fazendo aquele aprimoramento do app que eu te falei. Com a ajudinha dos meus parças. Essa foi boa, mas você não entende ainda. Mas vai entender logo logo. Tá, cheguei. Deve ter um lançador em algum lugar por aí. Eu não tô vendo nada que pareça um lançador. Será que tá debaixo da areia? Beleza, tô vendo o lançador. E agora? Imprime um parça em 3D. Agora entendi. PARSA. É ponto automático de retransmissão serial adjacente. Quase, mas isso não importa. O que importa é que ele usa sinais espaço-temporais correlacionados. Computação com rede sem fio? Você é um gênio, Genk. Ah, só você. Eu marquei um caminho para a estabilidade ideal da rede. Fica nele para a gente captar um sinal mais forte. Beleza. Rede local conectada. Uma nova denúncia. Eu vi. Já tô indo. Falaram que o Spider tá no clube de armas. Vamos logo, antes que ele chegue. Oi, querem ajuda? Perderam a chave? Tem um chaveiro nessa rua. Pra que tem... Todos vocês pra um carro forte só? Mas que exagero! Por que em vez de roubar, vocês não ajudam a resgatar as pessoas? Centro ajudando a Glória no festa. Ah, você foi ver o senhor sumida? Não. O Spider-Man não vai te fazer entrar na faculdade. Eu vou lá, mãe. Eu juro. Até mais. Grandão. Eu podia estar na aula de física agora, decorando equações abstratas para situações hipotéticas. A gente consegue! Eu acho que eu prefiro essa física aqui.
Isso não vai ser legal. Ele é nosso. Pipoco no Spider! Péssimo conselho! Pronto. O app tá atualizado. Dá uma olhada. Mandou bem. Chegou um novo pedido. Genki, você mandou bem no app. Vai ajudar muita gente. Valeu. Miles, vamos atender os últimos pedidos e voltar pra escola. Ainda tenho que agir. Vou dar uma olhada. Valeu, Spider-Man. O cristal tá ali atrás. A gente não tocou nele. Ainda tá aqui, Marcos! Ok, agora você me irritou. Tá, eu falei com eles. Tem algum cristal de areia perto de você? Sim! Beleza. Eles disseram que a mente do Marco tá quebrada. Partiu em pedaços mesmo. Eita! E por que esses carinhas de areia estão me atacando? Devem ser partes do subconsciente dele tentando proteger o que tá no cristal. Mas disseram que se você achar todos os pedaços, deve dar pra restaurar a mente do Marco. Ser um cara de areia parece complicado. Ok, Marco. O que o seu subconsciente estava protegendo? Eu estava com você. Mas, de repente, se sumiu. Um cristal que fala. Certo. Parece que ele guarda uma parte das lembranças do mal. A MJ diz que tem mais cristais espalhados pela cidade. Vou ficar de olho. Aí, quer ficar com o último pedido? Parece que um cara tá preso numa limusine. Vou lá. Genki, o senhor Sumida ainda tá aí? Sim, ele tá com a Hayley agora. Ela tá enrolando ele pra você. Boa! Eu quero ver se ele me diz como eu escrevo a minha redação. Você ainda não terminou ela? Como eu já entrei na ESU, eu posso te ajudar, você sabe. Não, você já faz muita coisa. E outra, se você me ajudasse a entrar na faculdade, ia ficar se gabando. É, vou mesmo. Eu acho que esse penteado me emagrece. Não, fiquem longe da limusine. É o Spider, pega ele. Um paparazzi já é ruim, mas paparazzi com armas?
Vocês são horríveis, sabiam? Essas teias são muito resistentes. Por que vocês não deixam as pessoas em paz? Vou acabar com você! Saiam da frente! Vou dar uma olhada na pessoa da limusine. Hospital. Good day, Jonah Jameson. Tenho que contar pro Spider. Beleza, Sr. Jameson. Vou te levar pro hospital. Spider-Man! Você tem que ver quem é a pessoa da limusine. Eu tô louco pra ver. Vou fechar um hidrante aqui e já tô indo. Sr. Jameson! É o Spider-Man! Tá me ouvindo? Tô chegando! Pela esquerda! Oi, Spider-Man! Olha só quem é! Quê? Ah, onde é que... Spider-Man! Jonah! Meu querido! Você tá bem? Socorro! Eu fui sequestrado! Quê? Não! Eu tô te ajudando, cara! Alguém tira uma foto! Criminosos sequestram um jornalista famoso! Tem coisa que nunca muda. Tenta ser legal com os médicos. Eles me sequestraram. Eu não autorizei. Ameaças. Eu tô cercado de ameaças. Mas o J. Jonah Jameson não vai pra lugar nenhum. Eu não vou pra lugar nenhum! Pra onde eu tô indo? Pra onde eu tô indo? Senhor Parker, cadê o senhor? Ah, diretora Evans. Oi, tudo bem? É, sou eu, o Peter Parker. Desculpa, aconteceu uma emergência. É, logo, logo eu tô aí, eu juro. É bom você aparecer em 10 segundos ou... Ah, não, tá, você tá cortada, eu vou logo. Eu não acredito que eu fiz isso. Cadê o senhor Sumida? Ah, ele foi embora agorinha. Falou que estava indo tirar umas férias. O quê? Que maneiro, Hayley. E também, enquanto você estava fora, eu soube que eu consegui a bolsa Rent. É sério? É. Mano, é tipo uma bolsa completa. Nossa, foi um dia bom para todo mundo. Eu tô perdendo tudo. Ai, caramba. Não quero ver isso. Mas também não consigo parar de olhar. Diretora Evans. Pois é. Olha só quem decidiu aparecer. Eu sei que isso é péssimo. Péssimo? Eu peço desculpas. É mais do que péssimo. Eu sei. Isso é absolutamente ridículo. É a última ridículo. Coisa que eu queria que acontecesse e nunca mais vai acontecer. Eu já cansei disso. Não, olha, chega de desculpinhas. O seu trabalho é proteger os alunos e não abandoná-los. Tá demitido. Cara, o Spider-Man deve ralar muito pra manter um emprego. Mas eu tenho certeza que você vai dar um jeito. Se ajudar, você não foi o pior professor que a gente teve. Dá pra colocar isso no currículo? Aí, escuta, tá rolando um concurso de fotos no Boletim de Nova York. Eu mandei uma ontem. Não dá muita grana, mas já é alguma coisa. É o jornal do Robbie Robertson.
A gente trabalhava junto no Clarim. Acho que eu sei o que ele ia curtir. Valeu, Miles. De boa. Eu acho que eu vou mandar mais fotos também, se eu tiver tempo. Robbie sempre diz, não me mostra a cidade, me mostra Nova York. É